Bora, velho, bora, bora. Muita humildade pra correr, rapaziada. Bora. Alegria pra jogar, vamos. Mais um grande jogo. Mais um grande jogo. Obrigado. Thank you.
Primeiramente, queria agradecer a Deus pelos 3 pontos. Parabenizar toda a equipe pelo todo o esforço. E dizer que todo prêmio individual tem um esforço coletivo.